Uma pergunta constante aqui no canal é como estudar todos os dias, né? Como realmente alcançar aquela constância da qual eu tanto falo nos meus vídeos aqui. Eu estou sempre falando para vocês sobre a necessidade de conquistar a aprovação todos os dias, eu estou sempre falando para vocês sobre a necessidade de estar progredindo todos os dias. E a maioria das pessoas, quando olha para si, nota que não tem em si aquela capacidade, né? De todos os dias estar ali batendo ponto, digamos assim, fazendo o que é necessário. E deixa eu te contar um segredo: eu também não tenho. Eu também não tenho. Ah, Matheus, então você conta mentira? Não. É porque não é fácil, tá entendendo? É uma batalha. Todo dia é batalha. Para eu conseguir postar vídeos todos os dias aqui no YouTube, é uma batalha. Para eu conseguir estudar todos os dias, é uma batalha. Para eu conseguir dar as minhas aulas todos os dias, é uma batalha. Ou seja, quando eu estava estudando para concurso, você acha o que era fácil para mim? Que era fácil eu todos os dias pegar um pouquinho, nem que fosse um pouquinho, mas dar o meu máximo realmente naquele pouco, né? Como diz o adágio latino, máximos em mínimos, dar o máximo no mínimo. Você acha que era fácil? Você acha que era uma coisa que eu fazia assim? Nossa, isso aqui é mole fazer. Não, é batalha mesmo, meu filho. É a mesma coisa de construir força, força muscular. Força muscular se constrói na base da dor, do sacrifício. E se alguém virar para você e falar, não, você vai ficar grande, pode ir na academia, você vai ficar grande aqui, ó, fazendo bem pouquinho, fazendo fisioterapia. Mentira! Você já viu algum bodybuilder saindo do Pilates, cara? Não, não adianta, não dá. Você já viu algum faixa preta de jiu-jitsu, de muay thai, sendo um cara que só faz o treininho leve ali, só faz a coisa fácil, só faz aquilo que ele tá com vontade de fazer? Não. É a falta da lógica do sacrifício que impede você de conseguir fazer esse estudo todos os dias, de estudar de verdade todos os dias. Você não quer se sacrificar. Então, é como o jogador de futebol, quando começa a ganhar muito dinheiro, ele começa a tirar o pé da bola, né? Ele não entra na dividida assim com o pé firme, ele vai já com o pé mole, ele já vai ali, né, desanimado. E muitas vezes você é a mesma coisa. Não porque você esteja com a vida ganha igual o Neymar, não. Você faz isso porque você é mole mesmo, porque você nunca treinou a sua vontade. É necessário treinar, desenvolver a vontade para que isso seja possível. O que não é fácil. Treinar a vontade não é fácil. Aqui está um fato que você precisa ter em conta. Você está numa batalha. É por isso que, há algum tempo atrás, eu sempre falava aqui nos vídeos sobre guerra mental, né? Você está numa guerra mental. O maior inimigo da sua mente é a sua própria mente. São os seus pensamentos de sabotagem. É a resistência interna, como diz o Steven Pressfield lá na Guerra da Arte. É essa, toda essa postura de querer continuar acomodado exatamente onde você está. Você, do jeito que você está hoje, você não vai conseguir estudar todos os dias mesmo. Você precisa mudar. É aqui que está a grande mensagem desse vídeo. Você quer começar a estudar todos os dias? Você precisa mudar. E não é mudar só, pegar, eu vou pegar a dica. Eu quero a dica para ser aprovado. O professor, qual é a dica? Qual é o bizu? Não, não é dica não, meu filho. É o seguinte, treinar a vontade. Tá? Treinar a sua vontade. Tomar uma decisão consciente. Na primeira aula da direção intelectual, que eu faço a cada 2 semanas com os alunos da Forja, eu falei sobre isso, os 4 níveis da vontade. É uma coisa que eu recomendo muito que você estude no livro Controle Cerebral e Emocional, do Narciso Hirala. Maravilhoso. Mas são os 4 níveis da vontade. Você tem, em primeiro lugar, a doença da vontade, a abulia, a falta de vontade, a pessoa que não consegue ter nada. É típico, por exemplo, dos depressivos, né? O sujeito, para ele levantar da cama, não levantar, assim, tanto faz, né? Tanto faz, ele já não está vendo sentido para nada, então não tem vontade nenhuma. Acima da abulia tem o mero querer, que é onde a maioria das pessoas está. O cara até quer, assim, mas é um quererzinho, sabe? Ah, eu quero, né? Tipo assim, ele olha para a praia, tá bonita, ah, eu quero entrar, mas aí ele olha para a piscina, eu quero também, aí ele olha para a cerveja, eu quero, aí ele olha para o chá, eu quero. Tudo ele quer, mas ele não quer de verdade nada, ele quer. É um quererzinho, assim. Uma coisa boba. Quantas pessoas não olham para si e veem que essa é a vontade delas em relação ao concurso? Não é que você queira, você tenha sangue no olho. Um aluno meu que passou em primeiro lugar, o Gabriel Mota, quando ele fez a entrevista falando sobre a aprovação dele, isso ficou muito ressaltado, assim, o quanto que ele falava, cara, tem que ter sangue no olho, tem que ter aquela vontade de vencer, você tem que olhar para aquilo e falar, isso aqui é o que eu quero, de verdade. E todos os dias lembrar da sua decisão de que você quer aquilo. A maioria das pessoas não tem isso. O cara se inscreve para o concurso. Ou então nem se inscreve ainda, nem abriu o edital ainda. Por exemplo, vai ter um concurso aí do ICMBio, do IBAMA, né? Nem abriu o edital ainda. Aí tem um monte de gente que já está assim, ah, eu quero, é bom, né? Ser analista ambiental, legal, legal pra caramba. Mas aí você olha para o dia a dia do cara, o cara não está estudando, não está fazendo nada. Não quer, não quer, cara.
Isso é a mesma coisa de eu olhar e falar, eu queria ser padre. Eu, mas eu sou pai, pô, sou pai, sou casado, como é que eu posso ser padre? Tá entendendo? Você olha pra uma coisa que é boa e essa coisa ela convida a tua vontade. Só que é um quererzinho, é uma vontadezinha baixa. Depois disso tem o impulso. Muitas vezes você é movido por impulsos, né? É uma vontade que já é um pouquinho mais forte, só que ela não é organizada, ela não é decidida. Você tem aquele impulso, você vai e faz aquilo correndo, entendeu? Mas não tem uma organização, não tem uma, de fato uma decisão ali por trás. A vontade perfeita é a vontade decidida. É quando você contempla alguma coisa com a sua inteligência convida a sua vontade e você diz um sim decidido. Eu quero isso. E uma vez que você decidiu, você já não muda. Você continua naquela direção. Que é um grande problema, né? Tem gente, às vezes, que até toma decisões, só que começa a ficar duvidando o tempo todo das suas decisões. Não é que você não possa mudar uma decisão, mas precisa ter um... Primeiro de tudo, você tem que analisar o quadro e ver se realmente, né, faz sentido mudar aquela decisão, ver se realmente aquilo é necessário. Algumas vezes, sim. Algumas vezes você toma uma decisão e as circunstâncias mudam, e aí você precisa mudar a sua decisão também, mas não é tão comum, assim. Na maior parte das vezes você muda de decisão porque você, em primeiro lugar, não tomou decisão nenhuma. Você foi numa determinada direção por impulso. Então, você quer estudar todos os dias? Aprenda a tomar decisões. Aprenda a tomar decisões. Por que, por exemplo, eu decidi fazer uma direção intelectual com os meus alunos da Forja do Estudante Aprovado? Porque eu notei o seguinte, grande parte das pessoas que reprova em algum concurso ou vestibular difícil, não reprova porque não sabe o conteúdo de português, de matemática, de física. Mas, na verdade, é porque a pessoa não sabe, em primeiro lugar, ativar a própria inteligência. A inteligência aqui, no seu sentido lato, seu sentido etimológico. Lintus ledere, ver dentro da realidade. Então, assim, o sujeito até decora meia dúzia de informações, mas aquilo não tem importância nenhuma, depois ele esquece. Todo ano fica recomeçando os estudos. É coisa mais esquizofrênica do que isso. Todo ano recomeça o estudo do zero. Mas você nunca progride, você nunca vai mais longe. Por quê? Porque você não é capaz de aprender alguma coisa de verdade. Você não é capaz de ser um estudante digno da aprovação. Então você é um eterno aluno. Esse é o problema. E essa é a missão da Forja, fazer com que você se torne um estudante digno da aprovação que você é o mesmo. Então, convido você a entrar na Forja, como sempre. E a gente se encontra no próximo vídeo. Link para a Forja já está aqui na descrição. Forte abraço para você. Fica com Deus. Até a próxima.